Salve, salve, família Liberdades! Caderno de serviço chegando. E, ó, pessoal, deixa eu dividir aqui uma coisa com você, porque eu fico muito feliz de comemorar as vitórias dos nossos amigos, dos nossos parceiros, e a gente está hoje aqui para comemorar uma vitória gigante dessa grande profissional que está com a gente já há alguns meses na TV Liberdade, aí sempre trazendo informações, porque a gente tem uma preocupação especial com a sua saúde, e é por isso que a gente tem parceiros tão geniais, brilhantes, para levar essas informações até você. E eu estou aqui hoje para comemorar junto com você e com ela também, com Glênia Lima, esse espaço, essa reforma que ela fez no espaço maravilhoso. E a gente queria falar muito sobre isso, porque março já está chegando. Tá, amanhã, né? Mês das Mulheres. Sim. E a Glênia vem com muita novidade. Primeiro, parabéns. Obrigada. Muito feliz. Obrigada. Pelas suas conquistas, dividindo aqui com toda a galera da Liberdade. O espaço ficou ainda mais... Eu achava que não tinha como, mas aí você vem, faz uma reforma, fica isso, ainda mais agradável, isso, ainda mais aconchegante para quem vier aqui para atendimento com Glênia. Usei paleta de cores, usei mudança, posicionamento de plantas, então fica tudo certo. O atendimento, a qualidade também melhora, tá? Esse próximo final de semana eu vou estar fazendo um curso de atualização. Então, que fase. Então, assim, a estrutura, a gente sabe que é extremamente importante, né? Certo. Mas a gente que trabalha com serviços, com atendimento e com o público que me dá a confiança e entrega, né, o seu corpo, de certa forma, a sua dor em minhas mãos, eu fico, tenho uma responsabilidade muito grande, não só de restabelecer, né, essa sua saúde, como muitas vezes de cura também. Perfeito. Tá? Então, quem me procura vem com dores, sejam físicas ou emocionais, que a dor emocional, ela extravasa para o físico, né, queira ou não queira. Então, assim, a maioria dos meus clientes são atletas, mas antes de ser atleta, ele é um ser humano que tem suas dores, suas angústias e sua vida pessoal também, que fora do atletismo, ele precisa estar bem também, né? Para cumprir todas as suas obrigações, certo? Então, olha só, esse mês de março, o que é que eu vou falar primeiro? Quais são os serviços que eu ofereço? Isso. Porque muita gente às vezes pergunta... Tá minha lista. Eu vou lá fazer a lista. O que é que ela faz? Com o que ela trabalha? Primeiro. Não, ela trabalha só batendo papo com o Tony. Não, você tá pensando. Não, tá pensando o quê? Aqui não é só terapia, não, né? A gente conversa, a gente conta os assuntos, coloca os papos em dia, claro, mas chega com um pouquinho de dor, chega com um pouquinho de musculatura travada e sai como? Eu não, poxa, vou falar, eu tenho que falar. Zerado. Assim. Zerado. Novo. Pronto pra outra, exatamente. Então, só o fato de você tirar um tempo pra você, pra deita na maca, no ambiente silencioso, climatizado, aí já vai dar aquela sensação de tô em paz, tô em calma, e a gente espera, claro, que o resultado seja benéfico. Às vezes demora, né, no caso, mais um pouco, porque às vezes é uma lesão mais demorada, mais crônica, então requer várias sessões, mas da primeira sessão, a maioria dos pacientes relatam que a dor desapareceu, diminuiu muito, consegui dormir. Quando eu escuto isso, ganho o dia, consegui dormir. Consegui passar o dia trabalhando. Aí para dormir na maca, a gente cobra assim, um percentual mais alto. Nunca mais cobrei, caro, né? Mas assim, eu vou, já tô falando, tô lá em direta. Mas veja bem, começar do zero. Glênia Lima, prazer, sou fisioterapeuta, 7 anos e meio, em agosto, estou indo para o 8º ano. Olha. Com muito orgulho, sou pós-graduada em terapia manual. Já trabalhei assim, quando a gente se forma, é daquele assim, vai fazer o quê? Eu disse, o que ia aparecer. Tá? Sim. Eu sou ainda no... tudo que está dentro da fisioterapia, porque eu sou formada para isso, eu faço, né? Mas hoje em dia, a minha gama de clientes, habitualmente o que eu trabalho é com traumato, ortopedia, né? Pós-operatório, de joelho, de quadril, de ombro. Então, o traumato, ele visa tanto a musculatura, a parte muscular, quanto a parte óssea. Uhum. Então, tanto pós-operatório... E também a questão da desportiva, que são os atletas, amadores, profissionais. Que atleta é aquele público que treina bastante, consequentemente lesiona bastante. Sim. E antes de lesionar, também precisa fazer a prevenção. Então, trabalhamos nos três níveis, né? De prevenção, de tratamento e de alta. Então, tem pessoas que chegam e precisam fazer várias sessões, depois vai diminuindo, 2 vezes por mês, 1 vez por semana. Enfim, aí a gente vai de acordo com a necessidade.
Então, chega no espaço, é feita às vezes uma avaliação, né, bem criteriosa, do que é que precisa, do que é que vai ser feito, do que sente, do que não sente. E a partir daí a gente faz, então, o tratamento. Então, no meu caso, eu trato essa parte de traumato-ortopedia desportiva. Dentro da desportiva, vem a questão da ventosa, das liberações. A ventosa é uma técnica milenar chinesa, né, que visa restabelecer o teu músculo de forma meio que instantânea. Então, a gente aplica a ventosa e essa ventosa ela traz um aporte sanguíneo muito maior para aquela musculatura, fazendo com que ela relaxe. Um ponto de tensão mais agressivo, que está ali há muito tempo, a gente tira bastante com ventosa. A liberação também, que o nome, próprio nome diz, a gente vai liberar. A musculatura está um pouco presa, muito tensa, então a gente libera, seja instrumental ou manual, tá? E quiropraxia também, dentro disso, dá para fazer, que são aqueles ajustes ósseos, conhecido como o estalar. Estala aqui meu pescoço, estala aqui, que é proibidíssimo, nunca é recomendado fazer em casa, tá? Procura sempre um profissional, se tem um amigo para fazer, faz. Então, é basicamente, é esse ramo, hoje em dia, que eu trabalho, que eu atuo, graças a Deus, tem muitos atletas que me procuram. Às vezes é uma sessão rápida, né, a depender do caso da pessoa, ou não, que a gente vai fazendo de acordo com a necessidade de cada um. Na parte de spa, que eu atendo... Antes de chegar no spa, eu vou até ressaltar aqui, você já deve ter visto, inclusive, a Glênia fazendo atendimentos em muitas dessas competições que acontecem em Arapiraca e região. Corrida, futebol, faço tudo. Quando eu estava em Maceió na época, eu fazia de tênis, de voleibol, então aquela parte mais do litoral, voleibol, do tênis. É, participei também de eventos como triatlo, né? Ironman, também eu fui fazer parte desse Ironman, de crossfit, então tudo isso dessa reparação muscular eu faço. Maravilha, é isso. Só porque de vez em quando pode acontecer de alguém que está vendo vídeos, eu já vi essa fisioterapeuta em algum lugar. Pronto, foi numa competição. É, eu entrando na rua batendo perna. Fazendo compras, muitas compras para o espaço, para a minha casa. Investimentos. Não, agora batendo perna, investimentos. vamos mudar o nome. Spa. E agora o spa. Então, o spa, como o nome já diz, como todo mundo, a maioria das pessoas conhece, é aquele local de relaxamento. Então, no spa, eu faço a massagem relaxante, a drenagem linfática também, que às vezes as pessoas acham que a drenagem é aquele que vai emagrecer, não emagrece, tá? Ela dá uma, o nome já tá falando, dá uma desinchada. Então, ali o período pré-menstrual, tá grávida, festa de final do ano que deixa a gente bem, inchadinha pela alimentação, enfim. Até para quem tá num período de dieta também, não tô conseguindo emagrecer, tô fazendo de tudo, tô fazendo dieta, tô fazendo musculação, enfim, e eu não tô conseguindo secar. Então, a drenagem, ela ajuda bastante. É depender do que a pessoa venha sentir. E a limpeza de pele, que é uma limpeza de pele premium, que eu faço a limpeza de pele de esfoliação, extração de cravos, claro, mas, assim, não é essa parte estética ainda que me puxa, de clareamento de mancha, de retirada, de furúnculos, algumas coisas assim da pele que venha a acontecer. É uma mais básica, mas também que acontece do dia a dia, mais ou menos. Então, essa parte de spa é isso, massagem relaxante. A massagem relaxante que eu ofereço também aqui no espaço, você pode colocar dentro da massagem, eu ofereço, né? São as pedras quentes, que são pedras vulcânicas aquecidas em uma manta própria, e aí eu coloco no paciente, não queima, não arde, não dói, não fere, tá? Então, assim, ela é bem relaxante, ela amolece muito a musculatura, deixa você bastante relaxado. Tem o escalda-pés, que é diferente do spa dos pés que manicure e pedicure faz. Sim. O escalda-pés, ele faz a esfoliação e passa o creme, isso com água, e dentro da água, ervas. Então, geralmente, são ervas de acordo, tô cansada, tô me sentindo triste, alecrim, alguma coisa desse tipo. Ah, eu tô muito nervosa. Então vai camomila, erva doce, de acordo com o que a pessoa tá sentindo. É essa parte de spa, que eu amo, particularmente. É, e nessa vida corrida que as pessoas em geral têm, eu não posso dizer que eu tenho, porque eu adoro essa vida que a gente leva, mas é estressante, querendo ou não, é estressante. Sim, e aí você perde muito da qualidade de vida. Isso, se não recorrer a essas... situações, e se eu te falar o seguinte, o que é que hoje a gente faz muito? Não que seja ruim, mas, assim, é preciso tomar cuidado quando se trata de remédio, tá? Opa! Então tá aí, farmacêutico, que não me deixa mentir, que claro que remédio é importantíssimo, o médico também que prescreve. Mas, assim, eu tô passando um dia totalmente estressante, eu tô toda dolorida, o que é que a gente pensa? Um relaxante muscular, um calmante.
anti-inflamatório, tá? É. Então, assim, a gente sabe que é muito bom, mas existem as suas consequências, né? Sim. Então, a massagem relaxante, o spa, o escaldapés, ele faz com que você não precise dessa medicação. E não tem contraindicação. Não tem contraindicação e você precisa... você relaxa o corpo como um todo, tá? Então, a novidade que eu venho trazendo diante desses serviços que eu ofereço, tirando a fisioterapia, de fato. Porque a fisioterapia geralmente são sessões. 10 sessões, 20 sessões e, pelo meu conselho, né, pelo Crefito, eu não posso fazer promoções de fisioterapia, certo, tá? E nem posso dizer o valor exato. Eu posso falar em porcentagem. Então, muitas vezes as pessoas perguntam, por que não diz logo quanto é? X? Deixa de enrolar. Eu só posso falar em porcentagem. Vai no link da bio do Instagram, você vai me chamar no WhatsApp e eu vou te dizer quanto é que custa, a duração da sessão, dias e horários disponíveis, agendamento. Você vai marcar 14h e quando chegar aqui você vai ser atendido às 2. Não tem fila de espera, não tem aglomeração, tem estacionamento que é na rua, mas tem um bom atendimento, um atendimento de qualidade e eu tenho certeza que você vai sair totalmente sem dor. Top de linha. Vou até facilitar para você também, tá? Vai estar na descrição desse vídeo, estará isso, o link para o Instagram da Glênia, e aí você já acessa, já fica mais fácil. Por isso que a gente não vai... tem um número de contato, a gente pode até dizer, mas vai estar na descrição, porque fica muito mais fácil. Você não precisa nem sair do celular para anotar e tal. Porque aí no Instagram também tem, no Instagram é a nossa vitrine. É. Então, tem vários serviços naqueles destaques, no feed também, nos stories também. Então, assim, tem muita coisa também que eu faço, às vezes tiro foto, não posto, por questão de tempo. Né? Uhum. Mas, assim, a gente está sempre trabalhando, atualizando e entregando tudo que o cliente quer. Então, olha só, nesses serviços de spa, tá? E ainda dentro, assim, de liberação miofascial, de ventosa também vai entrar. Porque é uma coisa mais rápida, uma coisa mais prática também de se fazer. Se não tiver uma lesão muito grave ou muito... muito antiga, tá? Para se trabalhar. Isso tudo a gente conversa pelo WhatsApp. Certo. Eu faço uma mini entrevista pelo WhatsApp até para ver se dá para a gente ter essa sessão, para a pessoa não vir, perder tempo, ou, não pude, e vai embora. Não, eu faço essa mini entrevista. Então, a partir de amanhã, 1º de março, que é o mês da mulher, vou delimitar até o dia 27 de março, eu vou fazer os atendimentos até o dia 27 de março, eu estou com 50% de desconto. O quê? Até eu fiquei surpreso. Não, querido. Não, pra que isso tudo? Pra que isso tudo? 30% tá bom. Amor, eu sou mulher, eu sei o que é que mulher faz. A sobrecarga, a carga, seja ela mãe ou não, é uma correria muito grande. A mulher sai de manhã pra trabalhar, quando chega em casa ainda tem, às vezes, muita coisa em casa, e tem filho, e tem marido, então assim... E às vezes o marido é preguiçoso. É uma sobrecarga grande, é assim, a gente aceitou essa vida, tudo bem, mas às vezes é uma sobrecarga invisível, tá? Que, pela sociedade, muitas vezes, eu não tô aqui em questão de política, nem em questão de feminismo, nada, mas é uma questão de realidade. Muitas vezes não é vista, não é valorizada. Perfeito. E é o seu papel e você tem que fazer. Não, tudo bem, cada um tem seu papel. Mas assim, onde você puder acolher, onde você puder não julgar, onde você puder ter sororidade com outras mulheres, tenha, tá? Não julgue o que ela faz, o que ela deixa de fazer, se está cansada, se está estressada. Veja aí, tem todo um contexto, tá? De você entender o que é que está se passando, porque a mulher, ela é uma força muito grande. Ela suporta muita coisa. Nossa. Mas chega uma hora que... já não vai dando mais, é como um balde, encheu, não cabe mais, e ela tá ali gritando às vezes, né? Gritando calada, como disse. Isso. Então foi pensado especialmente para as mulheres essa promoção, esse valor, esse desconto maravilhoso. E sabe qual é o melhor? Uhum. Eu fiz isso no Black Friday, também dei 50%, mas era metade do tempo. O meu tempo é 50 minutos a uma hora. Certo. E hoje eu vou manter o tempo. Diga se a gerente enlouqueceu. Gerente enlouqueceu. Você tá andando muito comigo. Tá todo mundo doido. Mas eu sou a minha gerente, eu sou a minha chefe. Eu vou fazer o quê? Tá andando muito com essa turma da liberdade. Liberdade. Uma loucura de vez em quando. Mas olhe só como é bacana, antes que o pessoal fique dizendo, porque o Tony foi contra as mulheres. Não é isso, foi uma brincadeira. O pessoal. Pelo amor. Mas olha que maravilha, 50% de desconto. Nesse atendimento no spa. Isso. Para cuidar da sua saúde. Para você, mulher, que precisa cuidar da sua saúde, isso, que quer cuidar da sua saúde e que acha, muitas vezes, de que esse cuidado com você, às vezes, não, é um crime.
Ah, não. Há uma culpa. Eu tenho que cuidar, na verdade, de fulana, de beltrano, de não sei o quê, de fininho, de não sei o quê. Tem que cuidar de você. Exatamente. Como é que você... Exatamente. Doente, com dores... Não cuida. Desconjuntada e tal, vai conseguir realizar, cumprir a meta que você tem, a missão que você se colocou para cuidar de alguém. E como a gente havia falado antes, em questão do atleta também, que antes dele ser atleta é um ser humano, a mulher também, a mulher é um ser humano... E às vezes antes, quando ela vem pensar que ela é mulher, aí ela já pensou no lado de ser mãe, de ser filha, de ser esposa. Quando ela vem pensar nela, não tem nem mais graça. É. Então, assim, o valor proposto é um valor que é impossível você dizer, meu Deus, não, tá endoidou, tá louca. Mas não, sabe o que é? Porque a gente sabe, muitas vezes tá uma dificuldade financeira, muitas vezes alguém pergunta, liga, quanto é? Tá, depois eu venho. E a gente sabe, ninguém sabe das condições também das pessoas. Então, assim, eu estou abrindo um leque, né? E outra é para clientes e não clientes. Eu não estou fazendo para novas clientes. Eu estou fazendo para todo mundo. Todas as mulheres. Todas as mulheres. Então, vamos lá, a lista do spa. Massagem relaxante, drenagem linfática, escalda-pés, tá? E dentro da desportiva, a liberação e a ventosa também vai entrar. E a limpeza de pele. São 5 itens. Limpeza de pele, liberação, ventosa, escalda-pés, drenagem e massagem relaxante. 6. Daqui a pouco vai estar 10. Não sei quanto eu estava conversando aqui, mais meia hora, 50. E então, aí é ótimo para clientela. Exatamente. Pra clientela, né? São 6 técnicas que eu estou liberando aí, 50% de desconto. Vai no meu Instagram, na bio, tem um link. Desse link, você vai falar comigo no WhatsApp e eu vou falar para você o valor exato, os dias e horários disponíveis, o tempo de duração, voltando a lembrar que não são 30 minutos, como eu fiz na Black, são 50 minutos a uma hora, então você vai pagar um valor por uma hora. Eu sou homem. E aí, como é que eu faço? E se eu disser a você que também entra? Oxê. E é todo mundo, é? É todo mundo. Quanto você quer já vir pra quem tem? Eu fiquei assim, rapaz, eu vou perguntar não, porque senão ela vai pensar que eu quero me aproveitar da história. Não. Mas é pra todo mundo. Todo mundo. Agora veja bem a regra, sim. É importantíssimo falar comigo pelo WhatsApp, porque diante desse desconto maravilhoso, existem regras, tá? Isso. Porque assim, às vezes, eu vou comprar agora, quando é que eu posso usar, até quando? Compra em março, só pode usar até março. Certo. Já adianto, tá? Certo. Então assim, tem uma irmã, uma cunhada que vai fazer aniversário, também pode ser, tá? Então, mediante a conversa do WhatsApp, eu vou te passar as regras. No caso do homem, Tony vai comprar para Priscila. Certo. A Priscila vai pagar, ele vai comprar o dela X, automaticamente, se ele quiser uma sessão, vai ser o mesmo valor. 50% de desconto. Exatamente. Né? Então, dois pelo preço de um. Perfeito. Olha, mais ou menos isso, tá? É por isso, eu não sou tão bom em matemática assim, isso. Realmente você salvou. Mas isso é maravilhoso, porque no final a família vai ficar bem cuidada. No final, exatamente. Então, assim, aquele presente do Dia da Mulher... Não que não seja bom, eu amo particularmente. Flores, chocolates, ótimo. Mas aí você conhece uma pessoa que gosta desse serviço. Você conhece uma pessoa que, ou então você queria tanto ir, mas às vezes eu não tenho tempo, às vezes eu não tive o poder, né, aquisitivo, muitas vezes. Acha que é caro, né? E agora, assim, saímos de um final de ano, início de ano escolar, então, assim, tem muito gasto, muito investimento, mas isso foi pensado justamente para isso. Tá? Então, assim... É aniversário, é qualquer coisa que você quiser, é Dia da Mulher. A mulher que comprar ganha 50%. O marido, o homem que comprar para essa mulher, ela ganha 50% e ele automaticamente ganha 50%. Então, horários e dias são agendados, tá? Lembrando também, à noite atendo. Então, eu passo o dia trabalhando. É, qual é o horário? O horário vai depender do acordo, exatamente. Até do agendamento mesmo. Exatamente. Né? Na verdade, eu atendo os 3 horários. Uhum. Mas aí, não, eu falando com a cliente, ela não posso o sexto do dia todo. Mas sexta eu tenho às 20 horas. Certo. Sábado eu tenho às 16 horas. Certo. Mas eu trabalho, só tenho domingo. Domingo, vamos fazer. Então, assim, o horário é que encaixa melhor. A flexibilização de horário, ela é muito boa. Tá? Perfeito. Então, assim, por isso eu tô abrindo domingo, muitas vezes à noite também, porque eu só vou atender até o dia 27. Então, vai ter um tempo curto, então, para vocês aproveitarem. Não deixa para a última hora, porque aí a data que você quer, o horário que você quer, geralmente alguém já pegou.
Vamos aproveitar agora, né? Já entra em contato, tá assistindo agora, pode até parar de assistir o vídeo agora. Para agora, entra na descrição e já fala com a Glênia, que ela vai responder a você direitinho, vai fazer o agendamento, tudo certinho. Mas onde é que a Glênia atende? Onde é que eu atendo? Eu atendo aqui na Avenida Miguel Corrêa de Amorim, 582B, Zélia Barbosa, um ponto de referência, que é maravilhoso. Central de Polícia Civil, sentido Lago da Perucaba. Lago da Perucaba é outro que todo mundo sabe onde fica. Perfeito. Mas na mesma rua da Central de Polícia Civil, descendo um pouco. Tô de fachada nova, tá lilazinha. Tudo bonita. Tá uma portinha bem mais moderna, mais segura, tá? Então vai ser fácil de achar. Falando comigo no WhatsApp, eu mando a localização em tempo fixa. Sim. E também dizendo tudo direitinho, tá? Perfeito. Para quem não... Até Miguel Corrêa de Amorim, já ouvi esse nome. Antiga Avenida Norte. Antiga Avenida Norte, isso. Você desce aqui, ó. Vou mandar um abraço pro seu Luiz, né, do supermercado São Luís. Passa descendo aqui, São Luís. Passa a Central de Polícia na direção do Lago da Perucaba, do lado esquerdo. Isso. Né, para quem tá nesse sentido. Se você vem da Perucaba subindo para a Central de Polícia, vai ficar do lado direito, número... 582B. 582B. Você vai ver, a fachada tá maravilhosa, tá linda. Então, vai ser fácil de achar. É só entrar em contato com a Glênia Lima, ter acesso a todos esses serviços pela metade do preço e 100% de saúde. 100% de saúde. 50% de desconto no valor. Então, se presenteie ou dê de presente. Vamos sair da mesmice de dar alguma coisa física ou de algo que acabe rápido. Vamos dar experiência, né? Vamos promover saúde e bem-estar, tá? Perfeito. Garanto que vão gostar. Garanto. Vai ser maravilhoso. Vai ser muito, muito enriquecedor. É isso aí, pessoal. Mais uma vez agradecendo e parabenizando, né, pela nova estrutura, essa reforma. Obrigada. Ficou linda de fato. E eu, que não sou bobo nem nada, vou presentear... Eita, não posso dizer, né? Não pode dizer, não, Tony. Eu dizer que ia presentear, porque senão mais não pode. Pode. Quer presentear? Vou. Depois a gente vai fazer o agendamento. Vamos fazer o agendamento. Mas eu não posso dizer aqui no ar, não, porque senão vai... Não, tipo, ela pode... vai assistir. Ah, não pode, não. É surpresa, né? Ou seria? É, né? Enfim. Bom, sim. É isso. Vamos lá. Valeu, Glênia. Sucesso sempre. Márcio chegando. E aí, vamos aproveitar esses descontos maravilhosos. São vários serviços para cuidar bem da sua saúde. O Caderno de Serviços fica por aqui. Eu volto amanhã com muito mais informação. E tem quadro novo, tá? Tem quadro novo chegando, maravilhoso. Eu fico sempre muito preocupado. É uma coisa boa para o nosso público da TV Liberdade, que nos acompanha já há quase 5 anos, e está acompanhando aqui no YouTube, está acompanhando também aqui no Araplay, no nosso canal na TV, através da plataforma Araplay. Deixa seu like, distribui esse link aí com a galera nos grupos de WhatsApp, com os amigos, colegas, familiares, manda também para os inimigos, que aí de repente você faz as pazes também. Viva o amor e o perdão. Manda para todo mundo. Valeu, galera, cada serviço fica por aqui, TV Liberdade AL, a TV que respeita você. Vida que segue sempre. Valeu!